Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Drum School Brasil, Nelson Gomes e Vanderlei dos Santos. Seguinte, pessoal. Solo 54. É muita treta, muita coisa aqui. Muita coisa. Para caixa e nós vamos mostrar para vocês também na batera, tá? Algumas coisas que eu poderia adiantar logo de cara para vocês é o seguinte. A pressão que vem os rolos. E, e de repente ela vem numa pressão e depois você tem que... Tocar as notas limpas, né? Então é uma dificuldade bem interessante. Eu vou passar o um macete para vocês aqui, na, logo no primeiro compasso, né? No primeiro e primeiro, segundo compasso, eu vou tocar para vocês bem lento, depois eu vou fazer sem acentuação, depois eu vou fazer com acentuação para vocês verem a diferença, tá? Limpinho. Na realidade, é, é uma sutileza, né? Tudo no solo do Will é, tem várias nuances. Se você não respeitar as nuances, não vai pintar direitinho o, o, o som como tem que ser, tá? Por quê? Porque não, não, você não está obedecendo o que está escrito. Quando não tem nada escrito, é seu? Manda bala, velho. Tem alguma coisa escrito? Vamos ver a pertinência do assunto, porque existe uma composição, tá? Tem toda uma intenção atrás. Então, agora eu vou fazer para vocês realmente como é que ela vem na pressão, tá? E esses, essas duas primeiras notas, pava, pava, tá? E nós estamos pensando em seis por oito: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá? Vamos lá. One more time. <laughs> De novo. Outra vez. Agora eu fui um pouco além, já fui para a segunda linha, que é a mesma coisa, só que começa com a mão esquerda. Então, isso que eu acho legal. É, você tocar os, os solos, porque às vezes você fala, oh, tem muitos exercícios, mão esquerda, blá, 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 blá. Legal, então tem vários livros de warm-up, de, de aquecimento, warm-up, que se chama, né? para mão esquerda, blá, blá, Mas se você fizer, gastar um tempo, nessas duas linhas, por exemplo, você vai trabalhando a mão esquerda, pô, a mão esquerda não está andando, vou fazer agora, ó, vou fazer um, um motivo aqui que eu vou fazer intencionalmente, repetindo, só a mão esquerda. Quer ver que é interessante, ó? Gasta umas duas, três horinhas aí, você vai ficar com a mão esquerda. Como diz o velho, seu Henrique. Seu Henrique, fala aqui, ó. Seu Henrique, seu Henrique. Aí, seu Henrique, aparece na tela. Se a mão não for... Não vai. Nada vai. Principalmente a mão esquerda, agora falando sério. Então, então o solo, ele parece... Aparentemente, assim, parece é um rodo de seis, rodo de cinco. Só que do jeito que está escrito... A, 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 a formulação, você tem que tomar cuidado, porque exige mesmo. Você vem com a direita, eu vou, vou fazer de novo, agora direita e esquerda. E vocês percebam que quando eu vou para a esquerda, é o mesmo desenho da direita. Então, se eu não performar com a esquerda na mesma pegada, o solo vai ficar. Nada a ver, tá? Então, eu vou fazer é de novo, só para vocês perceberem, ó. Se fosse na bateria, vamos pensar. Vamos bolar aqui na Drum School agora, aqui agora. Faz aqui agora. Vamos lá. De novo. Já pintou uma frase. E aí você vai desenvolvendo, vai fazendo as suas. Cada vez cada vez que você pega um motivo aqui, eu vou pegar um motivo para vocês e vou montar uma levada a partir do motivo que tem aqui, tá? Que é um paradido-dido. Está aqui. Ainda para usar na bateria? Dá, vocês vão ver. Fica uma levada super legal. Depois vocês podem pegar um outro tipo de paradido-dido. vou pegar o que está no solo e montar a levada. O paradido-dido que está aqui é o normal. Só que tem duas assentos na esquerda. No segundo tempo, no segundo tempo seria um, dois, três, quatro, cinco, seis. Quatro, e, o, e o quatro e o cinco na mão esquerda, acentua. Aqui que eu vou fazer para a minha levada aqui. Eu vou manter uma base de tecina aqui, ó. Três notas aqui, que vai ser o um de cada tempo do seis por 8. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O para dido já vem dobrado. Taca tacum tacum. Eu vou colocar primeiro um bumbo bem simples na cabeça e fazer o segundo tempo normal. Depois a gente vai dar uma fazer umas variações de bumbo que dá para fazer aqui sem alterar nada aqui. Vamos lá? E né? a gente sai daquele negócio: 1, 2, 3, 4, 5, 6, não, já faz faz aqui. Pode ser no prato, fazendo no prato, pode ser em qualquer lugar, pode ser com tambores, pode ser prato chimbal. As variações, você vai, vai dando vazão para a sua, sua cabeça. O que a gente está mostrando aqui na, na Drum School é o seguinte: primeira coisa, assistam nossos vídeos até o final, sempre. Primeira coisa, inscrevam-se, toca a sinetinha, compartilhe. Né, Bibi? Inscrevam-se, toca a sinetinha e compartilhe. E é sempre a ideia do Duro é o seguinte: tá, pô, você não vai ficar tocando caixa. Não tem lugar pra você tocar caixa. Ou, ou tocar bateria. Mas você estuda a caixa, pra quê? Porque às vezes fala, é, ah, pô, tem um monte de coisa que não usa. Não usa se não for alertado. Aqui na Duro School nós estamos um passo à frente. Entendeu? Ou de repente até um passo atrás, não sei. Não assim, não estamos. Como diz o Nelson, a roda já foi inventada, né? A lua de queijo, né? A lua de queijo. Vocês tiraram né? assim, é muito louco. A lua de queijo, já tá lá, os buracos na lua e tal. Nós estamos simplesmente dando um toque aqui. Fala, Velho, você estuda, você pode passar para a batera Tem várias alternativas para você fazer solo, fazer um monte de coisa. Então, a, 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 a nossa ideia é sempre assim, que nós temos vários colaboradores. Estava esquecendo deles. Opa, mas tá aqui, ó. Té, té, té. Vocês é, pensaram que ia esquecer, mas não esqueci, não. Drew School, nós temos vários parceiros. Edne Vai Salvador. Herbert José, o Herbert é o Sabido, lá da Paraíba. João Pessoa, lugar, lugar, lugar legal, legal demais. Eu estive lá, passei lá, muito legal. Dudu Rossi, Espírito Santo, Vitória. Pessoal com livro, tudo com livro aqui, tá? Adilson Filho, Sumaré, tá? É. Excelente músico, excelente batera, a escola dele é super legal, a é DM7, D7, eu não lembro, é estúdio. Mas ali na região de, de, de Sumaré é o, para mim, é o melhor, não tem? Zé, Zé Eduardo Nazário, Pouso Alegre. O Zé é a lenda, né? Então, eu vou falar o quê? Eu vou falar, obrigado, Zé Eduardo, em nome do Drone School, do Nelsinho, do Vanelei. Sempre obrigado. Somos sempre gratos a você que você é diferenciado. O Daniel Oliveira, super. Super músico, super autor, Brasília, Distrito Federal. Esse cara que eu vou falar agora, eu, eu cada dia fico mais apaixonado por ele, chama Jim Renner de Amarillo, no Texas, até de Coreia, Amarillo, no Texas. Ele tem dado umas aulas aqui no Drum School, faz favor, pessoal, se Assista com calma, coisa séria, o nível é legal. Eu estou eu fazendo isso aqui porque, de alguma maneira, estudei bem aquele lá também. Uma coisa tem a ver com a outra. E as explicações que ele faz, musicalmente, dá para entender legal, pessoal. É muito bom. Jim, ao vivo aqui, em nome do Nelsinho, eu não sei falar inglês, em nome do Anelio dos Santos, do Drum School, é... Thank you, baby. Thank you, my honey, meu querido. Né? Alessandro Dalloia, italiano, tem um trabalho aqui em São Paulo de dar aula de material de, de jazz, de polirritmia, espetacular. Com esses cara. Alessandro loia procure nas redes sociais, vai ser bem legal. Albino Infantose, que é nosso, nosso amigo. Albino não tem que falar. O rei dos estúdios. Gravação, quer um time, quer a coisa profissional, fala com o Albino. Sabe? Tem um equipa super equipamento. É o um cara que está sempre. O cara que é, com certeza, não estamos falando besteira, não. O um cara que sempre está na frente de equipamento, de bateria, já faz. ó o som que vai produzir, como vai sair o som, porque a gente estuda aqui faz tudo, mas a gente não sabe aquela coisa. Quem está gravando, que está na linha de frente de bobino e como ele faz, sempre fez, pois está sempre ocupado uma caixa com aquele som que ele ouviu lá em tal lugar, aquela parte eletrônica, aquele prato e tal. Então a gente aprende muito com as gravações que ele fez. E se vocês puderem ter um acesso com ele, com ele também vai ser muito legal. Uma pessoa super, super do bem. Então valeu colaboradores do Drone School Brasil, galera que está assistindo esse vídeo, assista até o final, vai ter coisas mirabolantes, vai cair o, como diz a Nora, para o vai cair o asteróide. Estou brincando, não vai acontecer nada demais. Eu vou voltar aqui para a gente fechar, sempre falando o seguinte: a visão que a gente tem, o que muda é a visão que você tem do livro, tá? O, nós recebemos material do Jim, que é tudo para mão. Vocês precisam saber o que o Nelson está fazendo lá para a batera. Logo, logo ele vai tocar para a gente, o Nelson vai tocar, o Nelson toca muito a batera. E colocando que era para a mão e o que ele conseguiu colocar para a batera. Então o que muda, o que muda nunca é o, o, o livro, é a visão que você tem no livro. Qualquer livro, pode ser o Carmine, qual, você sempre pode acrescentar do seu jeito. Tá? Então hoje eu estou passando para vocês, passei o solo no total, deixa eu ver se tem uma coisa diferente, que é o Rudo de 5, o Rudo de 6. Não tem nada diferente. A única coisa diferente seria o que esse para esse paradinho do dia que estou fazendo na, na levada de 6 por 8 na batera né? Eu vou fazer no prato para vocês verem, vou ficar valendo prato e calbel e você pode fazer qualquer uma, tá? Então que o Brasil, inscreva-se, compartilhe, toca a sinetinha e sempre esteja acompanhando. Cada dia que passa o Nelson está colocando o que não falta é material para colocar lá. Um abraço, valeu, muito obrigado, valeu.